Olá pessoal, bem-vindos a mais uma ideia da semana. O seguinte, uma seguidora me pediu para eu fazer o miolo aberto, pode ser chamado aberto, então chamo xadrez no Richelieu, enfim, é um trabalho que eu vou dar um passo a passo. É assim, ó, aqui já está uma toalha minha que eu fiz, ó, tá vendo? Aqui tá o meu, aqui ó, é aberto, tá? Então eu vou fazer esse passo a passo. E depois eu vou mostrar para vocês os materiais, os fios, no caso, que eu uso por aqui, né? Eu uso agora, eu vou fazer esse aqui, o um método sem o cordonê, porque o cordonê é um fio grosso e chama o cordão urso também, é esse daqui. Mas aqui eu vou fazer uma técnica diferenciada, ó. O que é que eu vou fazer? Eu vou fazer três costurinhas, olhem aqui. Aqui em cima, uma, duas, três. Agora, depois dessas três, eu vou fazer um zigue-zague, assim, ó. Olha aqui, ó. Um zigue-zague miudinho. Daí perguntariam assim, mas por que isso? Isso daqui é para quando eu cortar a trama, no caso aqui do tecido, esteja grudadinha para não desfiar, certo? Então é por isso a necessidade das costurinhas do zigue-zague para ficar bem finzinho. Daí ele não desfia, essa necessidade. Ó, fiz aqui, esse é o zigue-zague, certo? Ó, agora eu vou passar mais uma costurinha para ele trancar bem as pontinhas do zigue-zague. Ok, essa parte aqui ela está pronta. Agora, o que é que nós vamos? Vamos para este outro miolo que é o mesmo sistema, só a primeira parte. Eu vou fazer. Esse aqui eu vou fazer duas costurinhas. Já fiz uma, vou fazer mais uma. Eu estou usando para esse detalhe, esse trabalho em aberto, a linha Música 100% algodão. Mas eu uso também umas outras. Quando eu apresentar o trabalho pronto, eu vou especificar qual material que pode ser usado, tá bom? Olha aqui, ó. Agora vamos no zigue-zague também. É a mesma forma. A única diferença é que esse daqui eu vou alinhavar esse cordonê, ou chamo linha urso. Tem gente que pode, até quando quer uma linha mais fininha, pode ser usada a linha número 10, ou aquela linha que se usa para pipa, certo? Ó, para este trabalho, que é isso daqui que eu vou fazer, ó. Agora eu vou pregar o cordonê, olhem aqui, ó. Cordonê. Tranco assim a pontinha, estão vendo, ó? Tranquei a pontinha ali, certo? Agora, com o zigue-zague, eu vou alinhavar em volta. Olhem aqui. Tá vendo? Vamos cuidar para não bater no tripé, né? Senão treme, ó. Tá vendo, ó? Tô fazendo lento para vocês observarem. Ó. Como minha máquina é pedal, eu só trabalho com pedal. Então a gente faz esse movimento aqui, ó. É como se fosse um pontinho cheio, mas tu faz ele mais passadinho, certo? Ó. Lá e cá. Vou girando. Aqui.
Certo? Tem que ser miudinho, porque a hora que eu for cortar esse círculo do tecido, não soltar o cordonê, porque se é um ponto zigue-zague graúdo, vai soltar. Mas eu vou mostrar mais uma coisinha para vocês, para ficar bem firmezinho. Olhem aqui. Então, tô acabando. Ó, tranco bem. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou fazer assim, ó. Corto aqui o cordonê. Estão vendo, ó? Vou cortar o cordonê. Aqui. Agora, o que é que eu faço? Eu vou fazer uma costurinha por dentro, ó. Pra hora de eu cortar, ainda ficar bem firmezinho ali. Sempre vai soltar um pouquinho, não é problema, certo? Ok. Agora, essa parte tá pronta. Agora, o que é que eu vou fazer? Eu vou cortar. Olhem aqui, pra vocês verem. Vamos ver se vai ser possível ver bem. Eu pretendo aqui, ó, cortar. É meio que... Ó, estão vendo, ó? É assim, ó, que eu vou cortando ele todo em volta. Tá certo? É desta maneira, ó. Vai sendo cortado. O que é que eu vou fazer agora? Então, eu vou... E vou também cortar esse azul aqui. Esse aqui, ó. Também aqui rente, ó. Aqui na máquina sim fica meio ruim de cortar. Mas eu... Olha aqui, ó. Vou cortar aqui. Tá vendo, ó? Estão vendo? É isso daqui que eu vou cortar, tá? O que é que eu vou fazer? Olha aqui, ó. Tô cortando aqui. Então, eu vou encerrar esse daqui aqui. Essa primeira parte, como pregar o cordonê. E depois eu trago ele para fazer o trançado, tá bom? Um beijo, tchau, tchau e fiquem com Deus e até.